Boa tarde. O progetto Implementação d'Assistenza Tecnica para Migliorias Abitacionais no Allocamento Anglo foi un progetto desenvolvido pelo Sgruppos di Pesquisa, Naurbi, Nucleo di Pesquisa in Architettura e Urbanismo, e LabSE, Laboratorio di Conforto e Efficienza Energetica, da Facoltà di Architettura e Urbanismo da Università Federal de Pelotas. O trabalho apresentado relata un'attività di pesquisa extensão che busca levar assistenza tecnica para melhorias habitacionais e residências localizadas no loteamento Anglo, zona leste da cidade de Pelotas, Rio Grande do Sul. É objetivo dessa proposta melhorar a qualidade de vida da comunidade, fornecendo assistência técnica aos moradores, mitigando os problemas térmicos das unidades habitacionais através de dispositivos climáticos, melhorar as condições espaciais das casas. Aqui tem um exemplo de dispositivos, como aquilo de estufa solar, fachada ventilada, isolamento e brise. O loteamento Anglo de Pelotas é um loteamento de cerca de 500 habitantes, onde, através do programa PACI, UAP, então o PAC, Urbanização Assentamentos Precário, nel 2009, foram relocadas 90 famílias a risco e foram construídas outras 20 moradias para reversão da precariedade. A Casa Padrá é uma casa de cerca de 32 metros quadrados de superfície útil, con dois dormitórios, una sala cozinha, un banheiro e un patio, onde os moradores se expanderam as moradias, ocupando todo o espaço do patio. A metodologia previ una parte di studio do allotamento, una parte di entrevista, levantamento fotografico, levantamento architettonico, simulações computacionais através do programa Energy Plus 8.7 e proposta di intervenção. Nessa fase, estamos fazendo novas simulações computacionais dos projetos apresentados, discutindo com os moradores sobre os projetos e procurando materiais e recursos para começar a oficina de Tirau. As casas que foram identificadas foram sete e os habitantes se disposeram para participar nessa fase da pesquisa. Aqui em vermelho tem todas as expansões que eles fizeram na área do pátio. Através do levantamento fotográfico e dessa entrevista surgiram esses problemas que foram detectados: densidade populacional, falta de espaço, precariedade, desconforto térmico, falta de segurança, saúde física e mental. As simulações computacionais do caso atual, esse é um caso da casa de Maria Aparecida, foram feitas com o programa SketchUp e a modelagem com plugin Euclid, e as simulações com Energy Plus Versa 8.7, onde os dados reais de uso e ocupação foram coletados por meio de entrevistas e levantamento, e a segunda esses dados reais foram feitas as simulações. A situação foi mais ou menos esta, pela casa de Maria Aparecida, onde a temperatura interna, sobretudo no inverno, está bem abaixo da zona de conforto. Então foi feito, nesse caso, um projeto, levantamento primeiro, e depois o projeto. Nesse caso a gente aumentou de um andar, pois que foram 10 moradores nessa casa de 32 metros quadrados. Como dispositivo architettonico, dispositivo climatico, a gente optò per l'isolamento do telhado, utilizzando un recurso Facing Manuseari, Facing Recoglier, che è la camada dei tetrapacchi. Immaginando di buttare questa camada dei tetrapacchi insieme al forro di PVC in basso do telhado. Nesse teste 1, com o tetrapacchi, o desconforto por frio diminuiu bastante, também o desconforto por calor, e aqui se pode ver como a segundo dormitório 1, e sala cozinha e dormitório 1 do teste 1 do levantamento, como melhoraram mesmo as condições. Então se conclui que as casas avaliadas e suas expansões apresentam um déficit acentuado em sua qualidade térmica, o que força o usuário a viver em condições precárias. A estratégia climática de isolamento do telhado com o uso do tetrapacchi, materiale amplamente disponível e facile da manusear, permette migliorare o conforto termico e poderá ser facilmente executato e replicato pela comunidade. A implementação da assistência técnica para melhorias habitacionais está em curso e a realização em mutirão dos dispositivos climáticos será concluída com parceria internacional e com a Prefeitura Municipal. Muito obrigada.
Olá, meu nome é Bárbara da Silva Souza, graduanda pela PUC de Campinas. Meu trabalho foi escrito em parceria com a professora doutora Patrícia Rodrigues Samora e leva o título de Arquitetura e Urbanismo nas Favelas, as contribuições dos concursos de projeto para habitação social. O presente trabalho ele analisa concursos exemplares que tiveram como tema questões fundamentais como a recuperação dos assentamentos precários da cidade. Então, o método constituiu uma revisão teórica sobre o tema de urbanização de assentamentos precários e as contribuições desses concursos a partir da leitura e da sistematização dos escopos dos editais. Para esse trabalho, nós efetuamos um recorte nas diretrizes pelo ambiente construído privado de uso habitacional e sua aplicação em algumas propostas premiadas. E a América Latina, né, em decorrência do desenvolvimento periférico no cenário capitalista global, ele historicamente carrega um programa de desigualdade socioambiental no seu processo de urbanização. E por isso, significativa proporção da população reside em favelas e muita dessa ocupação ocorre em áreas ambientalmente sensíveis. E a partir da década de 60 que esses lugares eles passam a ser discutidos de forma sistemática por arquitetos, urbanistas e sociólogos. Assim, os concursos eles têm o objetivo de fomentar respostas para melhorar as condições de vida nessas comunidades. O primeiro concurso escolhido foi o Concurso Nacional de Ideias para a Rocinha, lançado em 2005 pelo governo do Estado do Rio de Janeiro. O intuito era selecionar uma proposta de intervenção urbana que apresentasse soluções para o crescimento ordenado da cidade. E os participantes eles deveriam produzir um plano habitacional. E é válido lembrar que a equipe de trabalho era composta inclusive por moradores, ressaltando que o processo de urbanização ele deve ter essa interação técnica entre moradores. Em seguida, nós temos o concurso Maracarioca, que foi lançado em 2010 pela Prefeitura do Rio. Ele tinha como objetivo o desafio de urbanizar todas as favelas da cidade até o ano de 2020. E esse concurso ele buscava produzir um catálogo de propostas de urbanização de favelas. E para depois eles serem adequadas às áreas específicas. E depois nós temos o concurso Renova São Paulo, promovido pelo IAB e a Secretaria Municipal de Habitação. E o objetivo era selecionar as melhores propostas de arquitetura e urbanismo para as áreas que eles chamaram de perímetros de ação integrada. Foram escolhidas 22 perímetros de ação integrada que foram definidos por sub-bacias. E é por isso que as diretrizes do concurso eles evidenciam a questão do saneamento ambiental. E as diretrizes habitacionais elas não abordavam a melhoria das moradias existentes, como previsto no Morar Carioca. Em 2014, nós temos o Concurso Nacional de Ideias para a Solução Estrutural de Arquitetura e Urbanismo para Assentamentos Subnormais de Salvador. E esse concurso ele objetivou a seleção de um projeto urbanístico que fosse aplicado inicialmente na Baixada de Santo Antônio, em Salvador, como um projeto piloto para depois ser replicado para as outras áreas da cidade. E ele evidencia a preocupação de se criar um plano de habitação. Internacionalmente, nós temos o concurso Elemental Chile, que ele evidencia uma discussão intralote que as habitações deveriam permitir a sua autoexpansão, o um melhor desenvolvimento e uma maior capacidade de atingir novas famílias. E por fim, nós temos o concurso internacional Maré Cidade, que foi promovido no começo de 2020 pela União Internacional dos Arquitetos e junto ao IAB. E a área escolhida de estudo foi o Complexo da Maré no Rio de Janeiro, e os organizadores do concurso não especificaram a adoção de um plano de habitação. E como resultado, nós temos que todos os concursos expõem a importância de integrar as favelas à cidade formal. E é importante ressaltar que o Renova São Paulo e o Elemental Chile foram muito mais incisivos quanto às soluções habitacionais. E assim, o estudo colabora para o entendimento dos alcances e os limites da arquitetura e urbanismo e da integração das favelas da cidade, compreender a dimensão habitacional e ambiental que esse processo possui. Obrigada. Olá, eu vou apresentar o artigo intitulado Resiliência no Ambiente Construído em Habitação Social: Métodos Digitais de Avaliação Pós-Ocupação. Meu nome é Simone Barbosa Vila, sou professora da Universidade Federal de Uberlândia e esse artigo é construído em parceria com mais duas colegas, a Karen e a Natália, que fazem parte da pesquisa. Essa pesquisa se insere no grupo Mora, que é um grupo de pesquisa em habitação fundado em 2009 e tem características interdisciplinares.
O artigo ele se insere numa pesquisa maior intitulada Beer Home, Resiliência no Ambiente Construído em Habitação de Interesse Social, Métodos de Avaliação Tecnologicamente Avançados, que estabelece uma parceria entre o Mora e a Universidade de Cambridge, no Reino Unido. É financiado pelo CNPq, Bolsa de Produtividade de Pesquisa, e tem por objetivo identificar atributos que conferem resiliência ao ambiente construído em habitação de interesse social, desenvolver instrumentos de avaliação tecnologicamente avançados e orientar usuários e moradores, através de assessorias técnicas para intervenções mais resilientes. O objetivo desse artigo é apresentar a fundamentação teórica, o delineamento metodológico e os resultados preliminares da pesquisa, principalmente focando na apresentação das ferramentas digitais que foram desenvolvidas para o trabalho. Esse trabalho, ele entende a resiliência, define a resiliência como a capacidade do ambiente construído de se adaptar e se transformar para lidar com mudanças e impactos ao longo do tempo. Foi desenvolvida uma matriz de avaliação, então, para alcançar os objetivos da pesquisa, composta por 7 atributos e seus indicadores. E acredita-se que esses atributos e seus indicadores conferem à casa uma maior resiliência e, portanto, uma qualidade maior. A metodologia foi baseada no Design Science Research e tem por objetivo o desenvolvimento de 2 artefatos principais: os métodos avaliativos e a plataforma web. A pesquisa, ela é de natureza exploratória, empírica e, portanto, tem como apoio 2 estudos, um estudo de caso na cidade de Uberlândia, de natureza vertical e horizontal. O questionário, o primeiro instrumento desenvolvido foi o questionário de impacto, né, baseado nas principais causas, e tinha por objetivo identificar ameaças existentes e seus efeitos negativos na habitação e na família, bem como o nível de desconforto gerado. Foi desenvolvido bases conceituais, né, baseado em referências internacionais e nacionais para desenvolvimento dos atributos a serem avaliados, e também um aplicativo, um dispositivo via celular, desenvolvido especialmente para a pesquisa. Os resultados foram apresentados de uma forma bastante lúdica, né? Aqui eu trago só uma parte dos resultados, mas a grande maioria dos atributos já estão sendo desenvolvidos e têm seus resultados, né? E aí há tratamentos estatísticos para enfrentar então essas grandes causas e quais são os impactos nas casas. A partir disso, foi desenvolvida uma régua de avaliação baseada no W, na WRI, que estabelece um indicador, né, qual é o nível de resiliência, e tudo isso baseado em parâmetros pré-definidos. Esse é um exemplo da régua, né, e ela é desenvolvida para cada atributo e para cada conjunto de subindicadores da pesquisa. Os resultados estão dispostos nesse site da pesquisa, que se chama Casa Resiliente. E a ideia é apresentar os resultados da pesquisa e também orientar os usuários. Bom, a contribuição principal da pesquisa é porque a pesquisa Beer Home conta com uma rede ampla de alunos de graduação, pós-graduação, que tem desenvolvido de forma coletiva o trabalho, né? Os resultados parciais aqui relatados têm contribuído de forma efetiva para a continuidade das etapas de trabalho também, já que é um projeto longo de 3 anos, nós estamos no segundo ano do projeto. Em linhas gerais, esse projeto visa preencher as seguintes lacunas na área do conhecimento. Primeiro, compreender e qualificar o polo construído de aproximadamente 5 milhões de unidades habitacionais entregues pelo programa, atendendo aos objetivos da ODS, principalmente os objetivos 3, 7 e 11. Visa também desenvolver esses instrumentos de avaliação mais eficientes e também há uma carência de instrumentos de avaliação mais eficientes e interativos, né, que a gente possa apresentar para os usuários e que a gente possa assistir tecnicamente, então, essas intervenções. Muito obrigada, e está o meu e-mail para maiores contatos. Olá, eu sou a Mariane de Domênico e vou apresentar o artigo intitulado Avaliação do Ciclo de Vida, Avaliação de Impactos Ambientais do Sistema de Vedação Vertical de uma Habitação de Interesse Social. Esse artigo tem como coautoria a Thaisa Leal da Silva e o Lauro André Ribeiro. O artigo foi desenvolvido devido à grande importância do setor da construção civil para a produção de políticas públicas habitacionais. Em contraponto a isso, sabe-se também
que o setor ele possui então altos índices de impactos ambientais. Dessa forma, o artigo tem como objetivo avaliar os impactos ambientais do sistema de avaliação vertical de uma habitação de interesse social a partir da avaliação do ciclo de vida. A avaliação do ciclo de vida é uma ferramenta utilizada para quantificar a carga ambiental de um produto, desde a extração da sua matéria-prima até a sua disposição final ou reciclagem. Para a realização da CV, foi utilizado um estudo de caso em uma unidade habitacional do Residencial Canaã, que está localizado no município de Passo Fundo, Rio Grande do Sul, avaliando assim o seu sistema de vedação vertical. O sistema de vedação vertical das habitações do Residencial Canaã são compostos de alvenaria com blocos cerâmicos, e nesse estudo foram analisados então os blocos cerâmicos e também a junta de assentamento da argamassa. O escopo então para a CV é utilizada a extração da matéria-prima, produção dos materiais, transporte e desperdícios em obra. Unidade funcional dotada de metro quadrado de área construída. Para o levantamento e análise do inventário, foi utilizado base de dados da EcoInvent, na versão 3.6 e modelo de sistema cutoff com processo de mercado. Todos os dados do inventário são dados globais. A avaliação do impacto do ciclo de vida foi realizada no software OpenLCA, utilizando as categorias de impacto indicadas pela IN 15804 do ano de 2012 e utilizando assim baseline CML. Assim, então, com a análise e levantamento do inventário, pode-se chegar então aos impactos ambientais desse sistema. Foram analisadas seis categorias de impacto, compreendendo a potencial de depleção de recursos abióticos de origem não fóssil e de origem fóssil, potencial de acidificação do solo e da água, potencial de eutrofização, potencial de aquecimento global e depressão da camada de ozônio. Foram obtidos resultados para a argamassa de assentamento, blocos cerâmicos e também o resultado total do sistema. Em relação à argamassa, os principais impactos foram obtidos através da produção do cimento. Em relação ao bloco cerâmico, os principais impactos estão na queima do bloco. Comparando então argamassa e blocos cerâmicos, pode-se perceber que os blocos cerâmicos possuem então os resultados mais expressivos em todas as categorias de impacto. Isso porque a sua massa total é muito mais alta que a da argamassa, então contribuindo assim para a maioria dos impactos. Com isso, então, conclui-se que a avaliação do ciclo de vida mostra-se uma alternativa promissora para contribuir na tomada de decisões e projetos que resultem em edificações com menores impactos ambientais. Em relação, então, às limitações por ter utilizado os dados globais, podem ser geradas algumas incertezas no estudo. Esse estudo ele compreende um estudo maior, realizado no Residencial Canaã, então essa é apenas uma análise inicial do sistema de vedação vertical das habitações do Residencial Canaã. Para finalizar, eu deixo aqui o meu contato e dos coautores para mais interesse sobre o tema ou dúvidas sobre o artigo. E obrigada. Olá, bom dia. Eu me chamo Samia Oliveira e eu vou apresentar o trabalho com o título de Urbanização e Habitação na Bacia do Paracuri, em Belém do Pará. Esse trabalho teve início em um projeto de pesquisa na Estácio de em Belém do Pará, no curso de Arquitetura e Urbanismo, orientado por Monique Leão e com coautoria de Vitória Correia. Agora eu vou explicar brevemente sobre o que são as baixadas belenenses. Bem, os assentamentos precários da cidade de Belém são conhecidos como baixadas devido à sua cota altimétrica. Uma característica forte de Belém é ter seu território entrecortado por leitos. Resta a população mais pobre ocupar terrenos alagadiços em áreas de várzea que não são valorizados pelo mercado. O IBGE denomina esses espaços adensados insalubres como aglomerados subnormais, como pode ser visto no, na figura. A cor rosa representa os aglomerados subnormais, que, como pode ser visto,
A maior parte do território belenense é constituído por exaglomerados que aqui são conhecidos como baixadas. As baixadas possuem graves problemas de infraestrutura urbana, como a ausência de saneamento básico e água potável, que prejudica a população mais pobre e o desenvolvimento da cidade. Bem, o PAC, Programa de Aceleração do Crescimento, possui um eixo denominado de urbanização de assentamentos precários. Ele foi criado com o intuito de financiar projetos de urbanização e habitação social. Um dos pontos importantes ao se falar de habitação social é manter a população no seu local de origem para que não haja um rompimento do que o morador já conhece como seu entorno. E um dos fatores fortes da urbanização de assentamentos precários, principalmente em Belém, é que a sua grande maioria se localiza em áreas de APP, áreas de preservação permanente, ou seja, são próximas a córregos de rios que devem ser preservados. Nesse trabalho, o estudo de caso foi a bacia do Paracuri, que fica localizado ao norte de Belém e, como pode ser visto na imagem, o polígono vermelho representa a área da bacia. A bacia do Paracuri apresenta características que já não são encontradas em outras bacias na área central da cidade, como baixa densidade, cursos d'água ainda navegáveis e mata ciliar. O Parque Paracuri, que faz parte da bacia citada agora há pouco, está localizado nos limites da Zeia Parque Guajará. O projeto propõe a macrodrenagem do rio Paracuri, reordenação de vias e a construção de 376 unidades habitacionais para a população afetada pela obra, que até o presente momento não foi concluída. Logo mais, o Parque Taboquinha, que também fica na mesma bacia, bacia do Paracuri, está situado às margens do Igarapé Tabocal. O projeto propõe a urbanização integral da comunidade Taboquinha e o diferencial dessa obra foi que, ao invés de propor a macrodrenagem, foi feita a requalificação do Igarapé, como pode ser visto na imagem, né, do projeto da Coab. Esse projeto conta com uma ETE, uma estação de tratamento de esgoto, para as mais de 900 unidades ofertadas e regularização fundiária para os moradores. Desse projeto, somente 80% dele foi entregue até o momento, e ele foi considerado um projeto piloto pela Caixa Econômica Federal, que foi um dos financiadores, né? E ele é bem visto nos estudos que são feitos a respeito dele. Bom, para concluir, é possível afirmar que a questão ambiental é relevante para a proposta de urbanização de assentamentos precários, devido à forte característica geográfica de Belém e seus alagamentos, como pode ser visto na imagem abaixo. Portanto, também fica clara a necessidade de obras de urbanização para o aumento da qualidade de vida da população e para o desenvolvimento da cidade. Ainda observa-se uma dificuldade para solucionar os assentamentos devido ao alto número de remoções necessárias para que haja a obra. Então, várias pessoas precisam ser removidas, realocadas, e um número alto também de habitações que devem ser construídas. E muitas vezes essas obras não são acabadas, como no Paracuri, que as obras são paralisadas, como pode ser visto na imagem também. Um bloco habitacional que está inacabado. E isso acaba prejudicando as famílias, porque elas não recebem a habitação no tempo devido e elas acabam tendo que esperar e morar de aluguel e passar por muitas situações que prejudicam e afetam a qualidade de vida dessas famílias. E é isso. Obrigada. Bom dia, me chamo Clara Queiroz e eu vim apresentar o meu trabalho urbanização de assentamentos precários, as intervenções na bacia do Rio do Condomínio em Belém, Pará. O trabalho se deu através de um grupo de pesquisa orientado pela professora Monique Leão e escrito por mim, Vitória Queiroz. Contextualizando, as baixadas belenenses nada mais são do que aglomerados subnormais que se desenvolveram ao longo das bacias hidrográficas de Belém e dos rios em torno da cidade. O seu nome tem origem principalmente por questão da cota altimétrica, que nessas áreas é muito abaixo do restante da cidade.
Essas áreas, por serem áreas de vulnerabilidade social com pessoas com classe econômica bem mais baixa, acabaram desenvolvendo problemas, principalmente relacionados à segurança, a saneamento básico e outras infraestruturas urbanas. Bom, com relação à bacia do Rio Tucunduba, a bacia do Rio Tucunduba é uma das maiores bacias da região metropolitana de Belém. Ela fica localizada na região sudeste e aqui nesses mapas a gente consegue perceber a relação entre as áreas ocupadas pelas pessoas que têm uma renda inferior e as áreas alagadiças, que é exatamente a parte onde foram ocupadas por pessoas menos favorecidas, onde vieram principalmente dos interiores do estado e das ilhas que ficam em torno da cidade. Falando um pouco sobre a macrodrenagem da bacia do Tucunduba, ela foi uma obra de urbanização ao longo do leito do rio que contou com 3 etapas, sendo que a primeira foi concluída, a segunda está em andamento e a terceira sem previsão de conclusão. Essa obra ela teve um impacto bastante grande em relação ao remanejamento de pessoas, porque foi uma área onde precisava ser recuperado o leito do rio, que era um leito navegável, e botar as devidas diretrizes por ser uma zona de APP. Falando um pouco sobre a questão dos reassentamentos, foram desenvolvidos dois programas de reassentamentos. O primeiro, o Riacho Doce Pantanal, e o segundo, Residencial Liberdade 1 e 2. O caso do Riacho Doce Pantanal foi um plano de desenvolvimento para uma área logo no início da primeira intervenção do Tucunduba, da primeira etapa, onde tiveram pessoas que precisaram ser remanejadas. E dentro dessas pessoas que tiveram que ser remanejadas, dentro do processo de execução, aconteceram diversos incidentes, tiveram que se trocar terrenos porque não foram cedidos, aconteceu um incêndio, o que só prolongou a obra e que até hoje não foi concluída. Eram previstas inicialmente 609 unidades. E até agora só foram concluídos 27 blocos. Dessas 609 unidades não chegaram nem à metade. O caso do Liberdade 1 e 2 foi que as pessoas que foram reassentadas ao longo do rio, que precisaram ser remanejadas, elas tinham duas opções de escolha, sendo ela a indenização ou o remanejo para o conjunto residencial Liberdade. Além dessas pessoas que foram atingidas pela macrodrenagem, elas também pegaram e abrigaram pessoas que foram atingidas pelas obras da duplicação da Avenida Perimetral, que é uma das principais vias de acesso às universidades do estado, no caso, situada dentro de Belém. Dentro do Residencial Liberdade, foram executadas duas partes, o Liberdade 1 e o Liberdade 2, sendo que no 1 eram 276 unidades habitacionais, e no 2, 2.028 unidades habitacionais, sendo assim quase 2.500 unidades habitacionais. Atualmente as obras se encontram paradas, parte da Liberdade foi invadida, sendo que há uns 5 anos atrás ele já tinha sido evacuado, feito uma reintegração de posse no terreno. Porém, com a não continuidade, essas pessoas que antes ocuparam as unidades acabaram voltando e atualmente continuam ocupando. Concluindo, as obras de urbanização se fazem necessárias constantemente na cidade de Belém, visto que boa parte da população da capital mora em área de baixada e, como a maioria das baixadas, falta estrutura e isso compromete bastante o funcionamento da drenagem e escoamento do rio, além de comprometer a segurança e estabilidade dos próprios moradores. Outro problema bastante evidenciado são, nas obras de macrodrenagem, a questão habitacional, que está diretamente ligada com a questão ambiental, visto que essas pessoas ocupam os leitos dos rios, e isso prejudica a drenagem natural dos rios. A remoção envolve um número alto de famílias em situação de precariedade e vulnerabilidade social, e desde 2001 observa-se propostas para o atendimento e reassentamento. No entanto, a paralisação e o prolongamento das obras agravam o problema habitacional e aumentam a incerteza dessas famílias que ocupam esses lugares. E é isso. Obrigada.
imobiliária em eixo de expansão do mercado imobiliário. A insustentabilidade dos vazios urbanos de Capim Macio, Natal. Os autores deste artigo são Amira Bezerra Brasil, que é doutora em arquitetura e urbanismo da UFRN, FRN, Saulo Cavalcante, arquiteto e urbanista, mestrando em arquitetura e urbanismo na UFRN, e Renata Pinheiro, graduanda em arquitetura e urbanismo na UFRN. Este trabalho é resultado parcial de uma pesquisa do projeto Vazios Urbanos de Natal FRN, que está em andamento com financiamento da Universidade Federal do Rio Grande do Norte e estuda os imóveis não edificados, subutilizados e não utilizados, tanto da área central da cidade quanto das áreas de expansão do mercado imobiliário sobre o tecido urbano consolidado. Na literatura brasileira e internacional, há diversas formas de se abordar conceitualmente os vazios urbanos. Esse artigo trata de uma reflexão conceitual sobre os lotes, a partir do cumprimento da função social da propriedade, considerando o marco regulatório urbanístico federal e municipal. Assim, vazio urbano é o imóvel situado na parcela do território do município, passível de uso e ou ocupação, que não exerce a função social da propriedade, podendo ele estar não edificado e sem uso, subutilizado ou não utilizado. Esses vazios estudados são compreendidos como sendo a efetivação da retenção especulativa da terra na extensão da cidade, cujos impactos socioambientais se dão no não uso sustentável do espaço urbano. Dessa forma, a pesquisa busca contribuir com a sua conceituação, categorização e identificação. O capítulo da Política Urbana da Constituição Federal estabelece que a propriedade urbana cumpre sua função social quando atende ao estabelecido pelo Plano Diretor. O Plano Diretor de Natal, por sua vez, estabelece que a propriedade urbana atenderá sua função socioambiental quando os direitos decorrentes da propriedade individual não suplantarem ou subordinarem os interesses coletivos e difusos, sendo seu uso compatível com a capacidade da infraestrutura instalada. Assim, o Plano Diretor vigente permite inferir em seu texto, como se observa neste quadro, que há em Natal duas categorias de vazios urbanos, os lotes subutilizados e os lotes planificados sem uso, quais nos debruçamos neste artigo. O artigo foca no bairro de Capim Macio, que é uma das áreas de interesse do mercado imobiliário e tem sofrido pressões para que sejam alteradas suas prescrições urbanísticas no atual processo de revisão do Plano Diretor de Natal. Capim Macio situa-se na região administrativa sul, tem como principais limites o Parque das Dunas e o bairro de Ponta Negra. O bairro também se insere na zona de licenciamento básico, sendo parte de seu território caracterizada como área especial de controle do Pareto. Então, a partir da base georreferenciada disponibilizada pela Prefeitura, foi feito um trabalho de organização e qualificação da informação, bem como foram identificados a partir de imagens orbitais os lotes sem área construída e sem sinais de utilização. Isso resultou no levantamento de 296 lotes vazios, equivalentes a 291.288 metros quadrados. A partir de uma classificação que levou em consideração os tamanhos e sua localização, constatou-se que o tipo mais recorrente, com aproximadamente 60% dos casos, é o vazio que possui de 400 a 1.000 metros quadrados e se localiza na porção demarcada apenas pela zona de adensamento básico. Como considerações finais, gostaríamos de pontuar que os vazios urbanos especulativos localizados na área de expansão do mercado imobiliário representam um estoque importante de terra, aguardando condições que possam converter-se em maior renda da terra. O artigo mostra que, considerando a legislação vigente, o potencial construtivo disponível no bairro de Capim Macio a partir desses vazios é muito alto e hoje, com sua inserção no mercado imobiliário produtivo, seria possível aumentar consideravelmente o adensamento, o que impactaria fortemente a infraestrutura disponível. Entretanto, quando se considera a possibilidade de mudança na legislação advinda da proposta desenvolvida pela CEMURB no atual processo de revisão do Plano Diretor, esse potencial aumenta significativamente. Assim, o artigo apresenta uma metodologia em aprofundamento para a categorização e identificação dos vazios urbanos e, quando calcula de forma bruta o potencial construtivo disponível e a ser ampliado com a proposta da CEMURB, provoca uma discussão acerca dos impactos do adensamento, mesmo por outorga desse bairro. A partir da pesquisa, já foram produzidos 3 artigos, um trabalho final de graduação está sendo desenvolvido mais um e 2 dissertações. Obrigado.